Fala pessoal, bom dia. Estamos aqui hoje ó, Ford Ka 1.5 2017 para falar aí sobre a suspensão traseira, certo? O pessoal aí comenta muito aí, deixa um comentário no vídeo aí, barulho na suspensão traseira, onde que tá a causa? Muitas das vezes, pessoal, barulho na suspensão traseira, a causa é essa aqui, ó, certo? Amortecedor, porque ele dá um vazamento ali, certo? Dá um vazamento ali e aí gera uma folga nele e começa a bater a suspensão traseira. É a principal causa de barulho na traseira dele é essa. A bucha do amortecedor é difícil folgar, o que dá mais é aquilo ali, ó, vazamento de óleo, certo? Qual amortecedor que o senhor aconselha pro óleo? Perguntaram. O amortecedor coloque sempre o original Ford, igual que é o que está nesse carro, certo? Tenta dar preferência pro original. Não achou? Coloca motocraft. Não achou motocraft? Cofap também é bom, entendeu? Vazou óleo, ele gera folga na haste ali e começa uma bateção. A principal causa aqui na traseira é o amortecedor. Se você olhar aqui na suspensão traseira dele, ele é semi-independente. Tem um eixo, certo? Esse eixo ele possui uma bucha aqui que é difícil estourar, entendeu? Difícil estourar. Ele tem aqui essa mola, certo? Tem aqui os coxinhos da mola de cima e de baixo. Difícil dar problema também, entendeu? Não tem o que quebrar na traseira dele pra você falar que tá dando problema, entendeu? A principal causa é essa aqui mesmo que eu mostrei pra vocês. A principal causa é o amortecedor traseiro. O que vocês têm que tomar cuidado para não trocar amortecedor à toa. Às vezes o barulho pode estar também lá no banco, lá naquela tramelinha do banco lá. Cuidado para vocês não trocar amortecedor à toa também, beleza? Certo? Lá no banco tem um trinquinho lá que costuma dar barulho nele também. Você acha que é no amortecedor, mas a verdade é lá naquele do banco lá. Vocês tomam cuidado, beleza? Olha lá, o amortecedor é muito fácil de trocar. Por que é fácil de trocar? É um parafuso 15 aqui. Lembrando, você tem que apoiar aqui debaixo aqui, ó, da roda ou debaixo aqui do agregado, por causa da pressão da mola não ir para baixo. É um parafuso 15 embaixo, certo? E lá em cima, deixa eu virar a câmera aqui para pegar melhor. Lá em cima, ó, são dois parafusos 10, entendeu? Soltou ele, você desce o amortecedor, certo? E troca o conjunto. A gente aconselha por sempre original, porque vem o amortecedor com o coxinho do amortecedor junto, montado, entendeu? A vantagem do original é esse. Tem umas marcas do paralelo que vem um amortecedor separado do coxinho. Então procura sempre pôr o conjunto completo, amortecedor e coxinho, beleza? Esse amortecedor aqui está com 48 mil, certo? Ele vai estar trocando preventivamente, certo? Mas ele não está estourado ainda. Mas o cliente quer trocar por prevenção, que ele nunca trocou ainda, ele quer trocar, entendeu? Ele rodou uns tempos na terra aí. Beleza? Eu vou ficando por aqui, deixe seu like. Se lembrar de um detalhe, eu deixei na descrição. Valeu!